Maybe the face I can't forget, the trace of pleasure or regret, maybe my treasure or the price I have to pay. She may be the song that summer sings, maybe the chill that autumn brings, maybe 100 different things within the measure. Eu comprei a fazenda aí do lado. Ano que vem, a colheita vai ser gigante, Júlio. Abner e eu vou iniciar uma nova escavação. Eu tenho evidências de que aqui na região tem uma espécie de antarctossauros brasilienses. Eita! Não vai derrubar meus pés de café, vai? Ué, se for pelo bem da ciência, eu vou derrubar sim. Tá puxado, Júlia. Nós estamos casados, eu faço tudo por você. Agora, derrubar meus pés de café, você não derruba. Tá bom. Pré-histórico. Bruxa. A vida é assim. Às vezes ela morde, às vezes assopra. Quando ela morde, tudo fica mais difícil. Aí acontecem os desencontros, os amores se rompem. E aí vem o sopro da vida, que é aquela brisa boa, de paz. E aí tudo dá certo, não é mesmo? O importante é viver tudo. O difícil e o fácil da vida. Se for simples, a gente aproveita. Se for complicado, a gente resolve. É muito bom viver. E fica melhor ainda se a gente tem um grande amor. Eu não sei de onde vem essa força que me leva pra você. Eu só sei que faz bem, mas confesso que no fundo eu duvidei. Tive medo em segredo. Guardei o sentimento e me sufoquei. Mas agora é a hora. Vou gritar pra todo mundo de uma vez. Eu tô apaixonado, eu tô contando tudo. E não tô nem ligando pro que vão dizer. Amar não é pecado. E se eu tiver errado, que se dane o mundo, eu só quero você. Eu tô TV Globo, Minas, assista agora. Jornal Nacional. Mas agora é a hora, vou gritar.